Oi, gente, hoje foi o sexto dia de mostra e hoje foi dia de três filmes. O primeiro filme foi um documentário chamado Gênesis 2.0. Ele começa mostrando que existe um mercado de presas de mamute. Uma vez por ano, homens da Sibéria, e aí esses homens, uma vez por ano, enfrentam o mar e vão para um lugar ainda mais árido, mais frio e mais horroroso, chamado Nova Sibéria. Para chegar nesse lugar, eles pegam uns barquinhos horrorosos e vivem em situações assim, tipo, meio precárias enquanto eles estão caçando as presas dos mamutes. E honestamente, se eu tivesse que ir para lá, eu acho que eu ia preferir ter que ir nadando do que pegar aquele bote, porque Deus que me livre, aquele bote é horroroso. E eles chegam lá e eles procuram para as presas para receber alguns milhares de dólares. Quanto mais intacta e quanto maior as presas, né, mais dinheiro eles ganham. E depois essas presas são vendidas para a China e trabalhadas, e aí os chineses ganham milhões de dólares. Esses homens ficam meses fora de casa, e tem homens que ficam loucos, tem homens que se perdem, tem homens que morrem de fome. Muitas vezes, alguns desses homens não conseguem voltar para casa. Além de tudo, eles voltam com os barcos cheios de presas de mamutes que pesam 45 a 90 quilos. Mas os caçadores enfrentando um mar absurdo de violento. Quase todo ano, um ou dois barcos não chegam em casa. Eles são supersticiosos e eles acham que se eles encostarem nos ossos dos mamutes, eles vão ser amaldiçoados. Então tem histórias de homens que, do tipo, pegaram 10 presas e voltaram para casa, e 2 dias depois que eles conseguiram voltar para casa na Sibéria, morreram. Umas coisas horrorosas. Isso acaba ligando porque um desses caçadores tem um irmão que é o cientista-chefe do Museu do Mamute. E o sonho desse cientista, né? Ele fica procurando, escavando para achar pedaços de mamute, né? Sangue de mamute, DNA de mamute. E eventualmente ele acha meia carcaça praticamente intacta de um mamute. Nisso, nós vamos para uma outra parte aí da questão. E eles têm uma coisa que eu não sabia que existia, que é a genética sintética, como eles chamam. Que é uma coisa incrível aplicada da maneira correta. Eles têm uma forma de botar mais proteína e mais vitamina no arroz. Eles têm ideias de, sei lá, fazer bactérias que vão comer o lixo. E isso vai sendo incentivado em jambores e seminários e concursos. E, gente, isso é incrível. Isso são ideias assim fantásticas. Mas, ao mesmo tempo, um dos cientistas bambambãs mais admirados por essas pessoas é um doutor George Church. Bom, o doutor Church é um cientista que ele tem uma certa vontade de brincar de Deus e de fazer cruza de espécie entre animais. Pode ser um viés do documentário e até minhas visões políticas pessoais sobre a questão da biologia, mas o Dr. Church me parece uma pessoa com um ego muito grande. Ele fala que ele gosta de misturar DNA de animais para criar animais novos. Então, aí entra uma grande discussão que é a questão do mamute. O Dr. Russo, ele quer clonar o mamute. Então ele vai eventualmente para a Coreia, para um lugar onde eles clonam cachorros, tipo filhotes que as pessoas já tiveram. E as pessoas pagam acho que 10 mil dólares, uma coisa assim, para ter o bicho de estimação delas que já morreu clonado. E o doutor Russo, ele quer eventualmente tentar achar uma célula dentro desse sangue do mamute para clonar o mamute e trazer o mamute de volta. E o outro quer, na verdade, misturar o mamute com um elefante africano para criar um elefante africano novo que seja resistente ao frio.
o Dr. Church americano. Isso me traz a questão toda ética. Encerrando, eles acabam chegando num grande laboratório na China, que eles dizem que eles são especialistas em sequenciamento. O que seria sequenciamento? Nada mais é do que você saber ler a sequência de um DNA, A, C, G, T, né? Que é como faz o DNA. E esse banco, ele tem hoje em dia a maior quantidade de espécies dentro dele. Bom, o que assusta é aparece o presidente do banco mostrando o banco, olha como ele é legal, como ele é interessante, olha como a gente faz o mapeamento genético das pessoas, dos animais, e a gente tem a informação aqui, como se eventualmente eles pudessem recriar qualquer animal através da informação. Mas ele fala que Deus não é perfeito, então que ele pode fazer as coisas mais perfeitas do que Deus. Segunda coisa que eles falam que não desce nada bem é a chinesa vai explicar falando que eles ganham maior quantidade de dinheiro deles com testes de mapeamento genético de fetos, ou seja, para saber se fetos têm síndrome de Down ou não. E que aí, se as crianças têm síndrome de Down, é só se livrar delas. E aí um dos cientistas fala, um cientista sueco fala, isso na nossa visão ocidental é um pouco estranho, como assim se livrar delas? E a resposta da chinesa dá um meio sorriso, é como se a China quisesse se tornar um país que evitasse pessoas com síndrome de Down. Vamos chegar aí numa grande eugenia, tirar todas as doenças e botar chineses de 1,90 m, enfim, uma coisa que o nazismo fazia lá, queria fazer lá atrás, né? E mais assustador é que esse banco de dados pertence ao Partido Comunista da China e ao Exército Chinês, ou seja, ele não responde a ninguém e você não sabe muito bem quais são as intenções por trás dele. Mas bem, vamos para outro filme. Segundo filme do dia, se chama Garotas em Fuga. É o primeiro filme da diretora Virgin. Um filme francês, eu tive a oportunidade de entrevistá-la. É um filme muito sensível. Foi um filme que me tocou muito. É um filme sobre uma adolescente que ela é internada à força numa instituição psiquiátrica depois de ela tentar se matar. E ela eventualmente foge e ela tenta chegar em Luxemburgo, que é a casa do pai dela, que é médico e que vai resolver todos os problemas da vida dela. E, bom, a Virginia tratou o assunto tanto do uso do medicamento, ou seja, de que é necessário, sim, você tomar uma medicação quando você está doente, mas aquilo pode te deixar viciada, pode te deixar com problemas. Ou que você precisa de ajuda, que você precisa de apoio, e que ela tratou tudo isso de uma maneira muito delicada, muito sensível, muito bonita. Foi um filme muito, muito, muito bem feito, com muito cuidado. Eu recomendo para as pessoas assim conhecerem também, porque é importante. Quando você está lidando com uma pessoa que tem depressão, que você tem que tomar cuidado com essa pessoa e que essa pessoa precisa de tratamento, que não adianta você empurrar ela goela abaixo o tratamento. Essa pessoa precisa fazer, às vezes, muitas vezes, uma jornada que pode ser muito difícil para chegar e descobrir que ela precisa do tratamento. E que você tem que estar lá por ela, mas a pessoa precisa saber por ela mesma que ela precisa do tratamento. Porque se a pessoa não aceitar que ela precisa do tratamento, nunca vai adiantar. E a Virginie conta isso de uma maneira muito bonita. E outra coisa que ela
mostrou foi uma relação de irmãos que eu achei muito bonitinho, porque é o meu irmão mais novo e com a irmã, minha irmã mais velha. E eu me vi um pouco em alguns momentos, assim, brincando com meu irmão quando eu era mais nova. Uma relação, assim, de carinho, de você querer estar junto. Foi muito bonito, mostrando o quanto a família é importante, o quanto, né, mesmo com diferença de idade, e sendo meio irmão, não faz diferença nenhuma, você é irmão por inteiro quando você ama outra pessoa. E esse filme da Virgínia é maravilhoso, e ela é uma pessoa maravilhosa, e a entrevista dela vai entrar no ar daqui a pouco. E fiquem atentos também para ver, porque eu recomendo muito. E o último filme do dia é um filme super esperado, vai também entrar em cartaz no Grande Circuito, chamado Infiltrados na Clã. Algumas pessoas acharam que Infiltrados na Clã seria um filme de comédia, mas é um filme do Spike Lee. Spike Lee não é uma pessoa de comédia. Apesar de que o Spike Lee teve um tempero muito certo em dar um tom de comédia ao filme, que é muito pesado, é uma história muito pesada, porque é história durante os anos 70 sobre policiais no Colorado procurando a Ku Klux Klan e, ao mesmo tempo, também a história de Panteras Negras. Bom, o filme conta com vários atores conhecidos, como Alec Baldwin, que faz uma participação antes do filme, que é uma sátira, na minha opinião, depois eu explico melhor. O Adam Driver, a Laura Harrier, entre outros vários atores conhecidos de filmes e seriados. E no papel do Ron Stallworth, que sim, existiu de verdade, o John David Washington. Você conhece esse sobrenome? Washington? Sim. John David Washington é ninguém mais, ninguém menos do que o filho de Denzel Washington. O Ron Stallworth queria, na verdade, que o Denzel Washington fizesse o papel dele no filme. Mas ele ficou muito, muito, muito feliz quando descobriu que, ao invés de Denzel, ele estava ganhando uma versão mais nova, né? E que era o filho do Denzel. E, aliás, para quem não sabe, o filho do Denzel Washington, ele começou a trabalhar num filme do Spike Lee, que é Malcolm X, junto com o pai e com a avó. Mas, falando sobre Infiltrados na Clã, o filme se passa por volta da década de 70, meados da década de 70, como eu disse, no Colorado, e bem na época dos Panteras Negras. E eles contam uma história linear, não é difícil de entender, sobre a questão de como a Ku Klux Klan tem horror aos negros e como existe o racismo. É um assunto complicado, é um assunto que no final do filme eles mostram algumas cenas atuais sobre o Trump, sobre o grão-mestre da Ku Klux Klan, falando algumas coisas. E, bem, eu super recomendo o filme. Alguns filmes do Spike Lee são um pouco pesados, mas esse filme é um filme muito bacana, porque é um filme de linguagem fácil, é um filme fácil de entender, e é um filme que não dá para negar que o quanto tá lá ainda, o quanto existiu e o quanto ainda tá o ódio. O filme é maravilhoso e é outro que deve estar entrando na categoria do Oscar, com certeza. E, como eu disse, se não está ainda no circuito principal, vai entrar no final do ano, daqui a pouco, em novembro, provavelmente. E eu recomendo, vão assistir o filme porque o filme é excelente. E, bom, é isso. E fiquem ligados, porque tem muito mais coisa ainda vindo na mostra. Tem as entrevistas e ainda tem muito mais filme pela frente. Não esqueçam de dar suas sugestões
Se você tiver alguma sugestão, de dar like, de dar favoritos aqui, se vocês gostaram. E não esqueçam que o canal é feito para vocês, tá bom, gente? Beijos e até a próxima.